Meu nome é Brígida Silva, sou empreendedora na área da limpeza e uma das minhas paixões é o mar. Eu sou muito ligada ao mar. A minha infância foi em Guarapari, no Espírito Santo. Eu cresci rodeada de muitos primos, uma família grande por parte de pai, então fui sempre envolvida com muito amor. Na adolescência, eu já tive ali o meu primeiro trabalho aos 17 anos. Era uma loja de venda de computadores. Como o proprietário era amigo dele, ele teve muita paciência em estar me ensinando todo o passo a passo ali do trabalho. E eu fui aprendendo, desenvolvendo. Comecei a entender o que eram as peças de computadores, quais os nomes, o que era uma venda. E fui me desenvolvendo ali. O meu pai sempre me auxiliou muito, sempre me ajudou, me preparou enquanto empreendedora, porque ele falou que mulher sempre tem que ser forte, decidida e tem que correr atrás do seu futuro. E aí ele me levou para esse primeiro trabalho com 17 anos. Depois eu fui trabalhar em uma rede de cursos profissionalizantes, panfletando na rua. Nesse mesmo período, ele foi um período um pouco duro para mim, porque eu panfletava e fazia faculdade também à noite. E muitas pessoas, familiares, amigos, ficavam falando na época, né? Nossa, você está fazendo faculdade, por que que você está panfletando na rua? E o meu pai sempre, como incentivador, ele falava que era um período e que esse período ia passar e que eu precisava ter conhecimento de todos os processos, né? Como lidar com pessoas e tudo. Depois que eu panfletei, eu fui crescendo dentro dessa empresa. Ele me falava sempre, depois que você aprender uma etapa, você tem que ter perspectiva de crescimento dentro de qualquer empresa ou dentro da sua própria empresa, você tem que sempre crescer. Nessa empresa de cursos profissionalizantes, eu passei da panfletagem, eu fui secretária, depois eu passei para o telemarketing, depois eu passei para vendas, passei para gerente. E chegou um momento que eu já estava treinando outros gerentes. Nesse momento, eu já gerenciava ali 5 unidades dessa rede de franquias, treinando gerentes e equipes. Eu fiquei 8 anos nessa empresa e adquiri muito conhecimento, cresci muito. E em conversa com meu pai, exatamente sobre esse crescimento, ele falou, você agora não tem para onde crescer mais. Você chegou num patamar que só tem o proprietário, só tem o dono, você não consegue expandir. Por que você não abre o seu negócio? Por que você não abre a sua empresa? Teve um período da minha vida que eu saí dessa rede de franquias que eu trabalhava já há 8 anos e decidi ir para a Itália. Eu queria fazer minha cidadania italiana e a minha família toda já tinha cidadania italiana. E eu planejei de viajar para a Itália e ficar ali uns 6 meses só para o período de cidadania ser concluído. Nessa época, saiu muito rápido, saiu até o período de 4 meses, eu já estava com tudo, porque já toda a árvore da família já estava pronta. Eu recebi uma proposta, acabei ficando 1 ano e meio na Itália, trabalhei ali em restaurante, sempre trabalhando em restaurante nesse período da Itália. E eu recebi uma proposta dessa empresa que eu trabalhei, essa rede de franquias, para poder vender franquias mesmo, fazer contato ali com franqueados. Eu voltei. Foi um período de bastante experiência também. Eu fiquei 6 meses, eu fui direto para o Rio de Janeiro. A princípio, nos primeiros meses, estava tudo certo com a proposta que eles me fizeram. E depois de um tempo, não foi o combinado com relação a valores e tudo. E eu decidi abrir a minha empresa e focar na área de cursos profissionalizantes.
Eu abri uma empresa de cursos profissionalizantes também, chamava Capacitar. Na Capacitar eu fazia o caminho inverso, as pessoas, ao invés de irem até a franquia para estudar, eu ia até os bairros e levava ali notebooks, fazia parcerias com restaurantes, fazia parcerias com igrejas e levava o conhecimento até os bairros. Então, foi um momento de muito aprendizado, muitas experiências, também muita ajuda à comunidade, porque a gente sabe que, às vezes, o transporte, idas e vindas, fica muito difícil para os alunos, né? Principalmente no Brasil. E eu levava os professores até esses bairros, colocava ali todos os notebooks e dava aulas ali. O que fez eu vir para os Estados Unidos foi que, na época, eu me deparei com muita inadimplência. Eu recebi ali alguns cheques, esses cheques eram sem fundos e eu não tinha condição de dar giro na empresa. Novamente, cheguei, conversei com meu pai, falei: pai, eu acho que eu vou ter que tentar alguma outra alternativa. Vou conversar com a minha tia, que mora lá, talvez eu vou para os Estados Unidos. E aí eu conversei com a minha tia, perguntei para ela se tudo bem, se ela me acolhia aqui, porque ela já tinha uma empresa já há muitos anos, 28 anos na área da limpeza. Na época, eu até fiz uma ressalva, falei: tia, olha, eu vou para os Estados Unidos, ótimo ficar com você, mas eu tenho um porém. Eu não gostaria de trabalhar com você na área da limpeza. É um pouco engraçado isso, porque eu queria seguir o meu próprio caminho. E ela me deixou super à vontade. Ela falou: Brígida, você pode vir, você pode fazer o que você quiser, o que você se identificar. Vem para aprender inglês, segue o seu caminho. E aí eu vim. Inicialmente, eu trabalhei numa lanchonete brasileira durante 6 meses. 3 meses como garçonete e 3 meses como gerente. E na época, eu comecei a fazer alguns ajustes gerenciais mesmo. Ter ali um formulário, um Excel, com a assinatura ali de quem tirou dinheiro do caixa, quanto que foi, coisas mesmo gerenciais. E na época, quando a proprietária chegou do Brasil, ela viu tudo mudado, ela não gostou muito. Houve aí um pequeno atrito de ideias mesmo, porque ela vinha com uma mentalidade muito de: eu trabalho tantos anos aqui, eu gosto de ter tudo do mesmo jeito, e eu querendo modificar do outro lado. Então, eu preferi sair dessa lanchonete. E eu sempre vendo os comentários, né, de quem frequentava ali a lanchonete: ah, eu não trabalho sábado e domingo. E eu trabalhava sábado, domingo, feriado, 15 horas em pé, eu não tinha dia, não tinha horário. E isso começou a me chamar a atenção. E aí eu falei: eu vou experimentar, vou começar a ir na área da limpeza para poder ver. E depois eu vou conversar com a minha tia. Comecei com várias pessoas diferentes. Tanto eu pude perceber ali, cada pessoa tem um gerencial diferente. Às vezes limpa ali uma casa de manhã e uma só no período da tarde, ou seja, ela não tem espaço para colocar mais clientes. A outra já vai ali 5, 6, 7 pessoas dentro da casa, em 40 minutos tem que sair. E isso me chamou muita atenção, porque às vezes o cliente não gostava daquilo ali, por ter um período muito curto para limpar a casa. E eu fiquei analisando esse lado estrutural da empresa e também o lado dos produtos, porque cada uma que eu ia de part-time, cada pessoa que eu ia trabalhar, tinha uma forma de limpeza diferente, com produtos, algumas técnicas, algumas habilidades diferentes. E isso me chamava muita atenção, porque enquanto uma usava para limpar ali um produto só, a outra usava 4, 5 para fazer a mesma limpeza, mas os resultados eram os mesmos. Então, eu comecei a ter todo esse aprendizado, a absorver esse conhecimento do gerencial e do trabalho em si. Eu já estava uns 4, 5 meses
trabalhando. E aí eu falei bem assim, por que eu não posso também ter a minha empresa? Nada me impede de ter a minha empresa, nada me impede de crescer. E aí eu comecei, eu já estava um pouco mais fixa, de segunda a sexta-feira com uma pessoa só. E eu comecei a ter os meus próprios clientes dia de sábado, dia de domingo. Eu não tinha inglês, eu não falava inglês, eu não tinha carro, eu não dirigia. Eu ia de transporte público, colocava ali tudo dentro de uma sacola, os produtos, e eu ia de trem. Às vezes uma limpeza era $90, eu gastava 80, 70, porque na época não tinha Uber, não tinha nada disso, essas facilidades que nós temos hoje, né? Mas eu entendia sempre ali em contato, né, com o meu pai também, ele falando comigo, você tem que ir devagar, você tem que ir aprendendo. E aí eu fui começar ali a ter aulas, né, para poder dirigir, fui me adaptando. E chegou um período que eu já não tinha mais horário, dia de sábado, dia de domingo. E aí eu voltei para essa pessoa que eu trabalhava mais fixo. Foi natural eu sair. Hoje eu tenho 5 grupos na minha empresa. Eu tenho uma gerente que gerencia toda a estrutura da empresa de limpeza em si. Eu desenvolvi no ano passado um processo de mentorias. Comecei com um Instagram na internet direcionado para ajudar mulheres na área da limpeza, porque muitas vezes essas mulheres não têm uma direção do que fazer, só simplesmente acham que é entrar dentro da casa de um cliente e limpar e ir embora, e não é. Tem todo um processo gerencial por trás, toda uma estrutura de empresa. Então eu auxilio em todo esse processo, desde treinamento de equipe, organização da empresa, como que vão ser todo o processo ali de captação com os clientes. E é isso, tem um ano que nasceu o Central da Limpeza. Eu fico muito feliz quando as mentoradas mostram o resultado delas e eu vejo que eu tento mesmo pegar pela mão e instruí-las no melhor caminho, porque às vezes elas acham, ah, eu ouvi falar que isso dá certo, eu ouvi falar que aquilo dá certo. Só que muitas vezes elas não testam da forma correta e acabam que caem numa falta de resultado. Então eu tento pegar pela mão, tem todo um processo e esse resultado delas é o que me motiva cada dia mais a poder passar o melhor conteúdo para elas, a poder estar sempre buscando novos conhecimentos. Eu estou sempre em palestras, treinamentos para poder evoluir e passar esse conhecimento para elas também. Eu tenho por volta de 150 mentoradas em todos os Estados Unidos. Tenho do Alabama, tenho North Carolina. E isso também é muito legal, porque é uma diversidade, né? De cada estado tem a sua lei. E as experiências também, isso daí é muito regional. Então eu trabalho com a regionalidade também de cada estado, cada cidade. O podcast ele foi inaugurado nesse mês de maio, então exatamente quando fez um ano de Instagram, um ano de Central da Limpeza, eu inaugurei com 3 mentoradas que falaram ali um pouquinho sobre as experiências, sobre os resultados, sobre esse processo, porque muita gente às vezes fica insegura, né? Como que... para onde que vai, o que vai fazer, sem direcionamento mesmo. Então, o podcast ele veio para poder mostrar que é possível, para poder outras pessoas se colocarem no lugar daquelas pessoas que estão ali no podcast e saberem que é possível e que dá sim resultado e que todo mundo pode passar pela jornada e ter ali um bom resultado. Eu busco sempre referências, principalmente de mulheres fortes. Mulheres inspiram mulheres. Então eu tenho como base a Camila Farani, que eu tô sempre ali olhando o conteúdo dela, nos treinamentos que ela tem ali online, eu tô sempre presente, porque isso daí é uma forma de
inspiração e apoio a outras mulheres fortes também. Então, eu tenho isso muito comigo. O que eu atribuo ao meu crescimento profissional, principalmente, é a persistência. Nós não podemos parar no primeiro obstáculo. Seja qual for a circunstância, sempre tem uma solução daquele problema. Muitas vezes, no dia a dia, naquela correria, nós estamos dentro de um problema e não enxergamos solução. Então, procura alguém que vai te direcionar, algum profissional que vai te auxiliar para você sair daquele problema ou para você ter um outro direcionamento. Então, o principal hoje em dia para um empreendedor ter sucesso é a persistência. Empreender nos Estados Unidos é bem diferente de empreender no Brasil. Aqui as leis são mais objetivas e claras. No Brasil, empreender basicamente é viver de impostos, né? Sem retorno. E enquanto empresa, eu vejo que é o país das oportunidades, o país que você, se você andar corretamente, eu sempre oriento as minhas mentoradas a andarem ali corretamente, de acordo com a lei, de acordo com o propósito do país. Às vezes, muitas delas também se perdem, né? Ah, eu não sei como que funciona para pagar as taxas, para isso, para aquilo. Eu sempre tento orientar da forma mais correta possível, porque o que você dá para o governo, o que você dá para o país que te acolheu, isso em algum momento vai retornar para você. Então, dai a César o que é de César. Eu sou muito correta com isso e eu vejo que só tem a prosperar na minha empresa e na minha vida a partir do momento que eu abençoo o país que me abençoou tanto quando eu cheguei aqui. Se eu já sofri preconceito por ser mulher. Já aconteceu uma situação comigo um tempo atrás. Eu estava em um BID, onde ali haviam 4 empresas de limpeza. Todos ali eram homens e só tinha eu como mulher representando a minha empresa. E foi um processo um pouco assim que eu fiquei analisando, porque todos eles eram muito secos, muito objetivos ali naquele beat. Falei bem assim, eu vou dar um jeitinho, um toque feminino nisso no final. Eu esperei todos apresentarem as propostas, depois que cada um apresentou sua proposta, eu voltei. E eu falei bem assim, ah, moça, você pode me dar o seu cartão, por favor? E ela me deu o cartão, eu falei, ah, não, porque eu queria conversar com você pessoalmente, depois do processo de beat, porque eu tô à disposição, nós somos mulheres, nós sabemos que nós somos mais flexíveis, se você precisar de qualquer coisa, eu tô aqui, tudo. Eu ganhei o BID entre 4 empresas fortíssimas da minha região. Foi meu primeiro BID. E o que fez a diferença, que ela me falou depois, ela me chamou no canto, ela falou, olha, foi você ter vindo falar comigo, ter se disponibilizado, ter sido flexível, por você ser mulher. Porque eu gosto de lidar direto com mulheres. Eu fiquei durante 3 anos com esses conjuntos de apartamentos. Eu terminava um contrato, eles renovavam durante 3 anos. Foi um aprendizado muito bom, porque realmente a mulher tem esse jeito, né? Aquele jeitinho delicado de lidar com situações, aquela flexibilidade que às vezes o homem é muito seco. É aquilo ali, acabou. O meu propósito é mudar vidas de mulheres fortes. Porque a mulher, ela é mãe, ela é esposa, ela é empreendedora, ela é tudo em uma só. Então, essas mulheres acabam que às vezes se perdem no meio do caminho, seja emocionalmente, seja ali nas tarefas do dia a dia. E eu tô ali para poder ajudá-las. Estou escrevendo um livro contando um pouco da minha história
Eu espero que esse livro venha inspirar outras mulheres imigrantes que chegaram aqui nos Estados Unidos, às vezes sem perspectiva, ou que passaram pelo mesmo processo que eu passei no passado. Então, esse livro mostra um pouquinho da minha trajetória, mostra um pouco de onde eu cheguei hoje e também pretendo mostrar um pouco do desenvolvimento de algumas mentoradas para poder motivá-las cada vez mais a crescerem, a correr atrás mesmo de ter conhecimentos, de se autoconhecer e se desenvolver. Como é o meu dia a dia fora do trabalho? Eu gosto muito, tenho uma conexão muito forte com o mar. Então, eu gosto muito de ir à praia, de ir a lagos. Gosto muito de ler. Isso me leva para outros mundos, outras culturas, outras regiões. De caminhar, de andar de bicicleta. Tenho esses pequenos hobbies. Nada muito, muito grande. Eu costumo dizer que Nova York é toda aquela cultura. Você sai na rua, você vê pessoas de várias culturas diferentes, de vários países, e você fica ali naquele meio. Então, eu acho que Nova York é totalmente inspirador e a capital, basicamente, do mundo, né? Se você for ver, os maiores business, as maiores empresas com sede em Nova York. Então, eu vejo como o coração aí do mundo. Sucesso é inspirar e ajudar, servir pessoas. Isso é sucesso. Tem pessoas que acham que o sucesso é somente ter dinheiro. Eu não vejo que é ter dinheiro. O sucesso é você transformar vidas, é você servir, é você ajudar o próximo. Isso para mim é ter sucesso. A cidade é delas, totalmente delas. As mulheres são multifacetas, né? Então, basicamente, o que eu vejo é que as mulheres realmente estão cada vez mais à frente de novos business, novas experiências, novos objetivos. Aquela mulher lá, que da mini saia, lá dos anos 60, né? Ela vem evoluindo muito rápido e hoje em dia, com tanta tecnologia, a mulher está cada vez mais poderosa, mais empoderada, cada vez mais inspiradora para outras mulheres também. Então, eu vejo que totalmente a cidade é delas. Uma mensagem para quem quer empreender e tem medo de arriscar: faça a sua meta, o seu objetivo. Porque às vezes você acha, podem vir pedras no caminho. Pedras no caminho vêm se você fizer ou se você não fizer. Sempre vão ter várias pedras no caminho. Então, seja persistente naquele seu objetivo, seja persistente no que você quer. Estude, se planeje de uma forma adequada para você não chegar aqui e passar perrengue, né? Então, faça o que tem que ser feito e vai dar tudo certo.